Fala pessoal, tudo bem? Marcelo Baratello, do Funil de Vendas. Cara, hoje é um dia bastante especial pra gente estar na nossa sede aqui em Jundiaí e a gente tá recebendo o Cleiton, da Formô. O Cleiton vai falar um pouquinho do que ele faz, mas mais interessante que isso é saber como ele faz, né? Como ele impacta a vida das empresas e das pessoas. Cara, prazer te receber aqui, cara. Prazer é meu. O Funil de Vendas acabou de formalizar uma coisa fantástica que é licenciar todos os produtos que ele tem para nos fornecer com a marca Funil de Vendas. Isso vai ser muito legal, muito fantástico. Isso é uma oportunidade até para as pessoas que querem incentivar mais o seu processo de ser reconhecido no mercado. Cara, que legal você estar aqui, veio de Blumenau nos visitar. Conta um pouquinho para essa turma o que é que vocês fazem, cara. Porque eu fiquei impressionado com o que você falou, o que vocês fazem, né? Cara, assim, primeiro, obrigado por estar aqui na sede da Funil de Vendas. Muito bom você me receber. Imagina. Primeiro que eu sou cliente Funil de Vendas. Sim, a gente usa o CRM, batemos as metas todos os meses também. Poxa, que legal. Obrigado por me receber mais uma vez. A nossa empresa não é uma empresa de brinde. Nós entregamos energia, nós entregamos emoção. Quando o teu cliente lá no final recebe um produto com a tua marca, e esse produto foi fabricado, foi feito pela Formô, é o brilho no olho que a gente vende, é aquela emoção de dizer uau. Ah, legal, o que aconteceu com a gente hoje, né? Aqui na camisa, ó. Exatamente. Meta, execução consistente, né? O nosso mantra, a nossa tríade das vendas. E aqui, putz, olha lá, Percival, Baratella, Thiago, recebemos nossas canecas personalizadas. Criou um verdadeiro uau aqui, né? No escritório, todo mundo querendo os produtos de vocês. Exatamente, isso é a Formô. A gente trabalha exclusivo para cada cliente. Que legal. A gente trabalha personalizado. Nós temos uma equipe de criação que faz os layouts exclusivos para gerar essa energia. Ah, exclusivo? Exclusivo. Olha só, isso é importante. Para gerar essa energia que a gente tanto prega. Cara, energia, é isso que a gente tem que mover, né? E como é que as pessoas fazem para te encontrar, por exemplo? Como é que a gente consegue encontrar a Formô no mercado? A Formô é fácil. É só no Facebook, tem Formô Personalizados, tem no Instagram também. Meus contatos, cleiton@formo.art. cleiton@formo.art.br. Legal. E qualquer coisa pode perguntar pro Marcelo Baratella também. Legal. Mais Marcelo, uma vez, obrigado. Obrigado. E se você quer enaltecer tua marca, deixar ela mais uau, mais uau, fala, pode procurar esses caras aqui, os caras são bons. Um abraço a todos, viu? Valeu, um abraço a todos, brigadão. E Marcelo, felizão por estar licenciando a tua marca e estar produzindo para vocês. Legal, a marca do Funil de Vendas ficou mais poderosa ainda. Com certeza, obrigado. Um abraço.